Bom dia, meus amigos. Como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Meus amigos, a quem fala é o vosso amigo, Alexia, a partir da África, em Moçambique. No vídeo de hoje, na qual vamos acompanhar o anúncio da candidatura presidencial do Venâncio Mondlane ao partido Renamo. Meus amigos, acompanhem este vídeo até no final. Meus irmãos, agora quero anunciar de viva voz, perante as câmaras das televisões, perante ao povo moçambicano, em especial ao povo de Nacala, aqui na República de Nacala, quero anunciar para Moçambique e para o mundo que hoje, se me permitirem, só um segundo, só estou à procura de uma coisa aqui. Se me permitirem, eu estou aqui para anunciar. Na República de Nacala. Aqui na República de Nacala. Onde? Aqui na República de Nacala. Onde ainda consigo sentir na atmosfera. Consigo sentir a presença dos ideais do primeiro comandante em chefe das Forças de Resistência Nacional Moçambicana, onde consigo sentir na atmosfera os valores daquele que eu digo que já não é o general de quatro estrelas, mas o marechal da democracia. Aqui é onde eu consigo sentir essa atmosfera. Queria anunciar que dentro dos direitos que me confere e que confere a todo membro do partido, venho anunciar abertamente, olhos nos olhos, sem hesitação, sem piscar no olho, sem medo, sem tremer o cabelo, sem tremer o pé, nem a mão, sem olhar para a esquerda, nem olhar para a direita. Sem fugir, olhar para cima ou para baixo. Mas olhando para frente. Olhos nos olhos. Assim mesmo, quero anunciar na República de Nacala que eu, Venâncio Mondlane, membro sênior do partido Renamo, venho anunciar que estou disponível e vou avançar como candidato à presidência da Renamo no próximo congresso. E queria, ainda nesse meu anúncio, dizer que já estou adiantado. Conforme podem ver a capa aqui, já tenho um manifesto completo. Um manifesto bem bonito, que vou passar algumas páginas só para ver. Não posso falar, senão vão dizer que estou a fazer batota. Não posso apresentar todo o manifesto, mas é este manifesto que já está pronto, que na última página mostra o momento em que eu fui batizado na Serra da Gorongosa pelo general de quatro estrelas, o marechal da democracia, que eu já estava pronto para ser herdeiro dos ideais de Afonso de Lacamba. E também pode ver nessa última capa, onde estou a falar ao telefone, ele aqui no computador, a receber instruções de como é que devo ir nos próximos tempos. Portanto, não vou às cegas, não. Vou orientado, vou com um foco, com um objetivo e uma estratégia. Então, era esta mensagem que eu queria transmitir. Que hoje estou a apresentar-me dia 12 de janeiro de 2024. Na residência particular do Dr. Raul Novinte, na cidade de Nacala. Apresentei-me oficialmente como candidato à presidência
da Resistência Nacional Moçambicana, Renan. Meu amigo, você assistiu o vídeo anterior que está aqui no canal? E este vídeo, e o que tens a dizer? Deixa no comentário, meu amigo. Meus amigos, foi mais um vídeo daqui do canal. Se gostaram deste vídeo, deixe o vosso comentário, inscrevam-se e ativem o sininho das notificações. Não esqueçam daquele vosso bonito like, porque vai ajudar o canal a crescer. Nos veremos no próximo encontro, com mais informações e mais vídeos daqui do canal. Tchau, meus amigos!